que fazem as crianças fora da escola, nos seus momentos mais espontâneos? O que elas têm a nos dizer atrás dos seus gestos, das brincadeiras? E o que, que tudo isso ecoa para um educador? O convite do Território do Brincar para as escolas parceiras foi para a gente olhar e dialogar em conjunto sobre o brincar de tantas infâncias pelo Brasil. O Território do Brincar é um projeto de pesquisa, registro e difusão da cultura infantil. Um trabalho em co-realização com o Instituto Alana e com a parceria de 6 escolas. Depois que a Renata Meirelles e o David Hicks apresentaram um esboço da ideia do Território do Brincar na nossa mesa no Instituto Alana, ficou muito claro pra gente que o projeto tinha que ser muito maior. Então foi aí que o Alana resolveu fazer uma parceria, uma co-realização mesmo com o Território do Brincar. A gente viajou durante quase 2 anos, percorrendo as mais diversas regiões brasileiras e trazia a cada mês um tema para discutir com os educadores. Ouvir, ver o que as crianças traziam para a gente e conversar sobre isso. De algum jeito eu ajudava para que essa reunião acontecesse olhando para dentro. Foram aparecendo temas como o medo, a descoberta, o tempo, a brincadeira com a natureza, a interação entre as idades. E aí trazíamos isso para a escola e elas iam pensando, que sentido isso faz para a gente aqui? Porque eu acho que a Renata, nessa proposta do território, ela abriu uma janela bacana, né, para a gente olhar para fora, para a gente olhar para esse mundo do Brasil, né, tão diferente, e, ao mesmo tempo, olhar para o que nós fazíamos. Né? Com muita gente foi arrebatador. Porque a gente acha que sabe, né? A gente acha que sabe. A gente mora em São Paulo e trabalha numa escola bacana e acha que sabe. E sabe nada. O Brasil está aí e ele ainda tem muito a ser descoberto, ainda tem muito a ser refletido, né? Ainda tem por conhecer, ainda tem por descobrir. Que assim, no começo, tudo que fazia lá, a gente queria fazer aqui. Tinha a brincadeira da linguiça, a gente queria fazer aqui a brincadeira da linguiça. Então a gente foi tentando, de alguma forma. Eu acho que ele chega desconstruindo algumas percepções que os professores têm acerca do brincar. Muitas vezes assim, brincar eu vou e ensino brincadeiras. Então, eu vou brincar de corre com o tio, eu vou trazer as brincadeiras tradicionais para a criança, que é importante, mas não deixa que a criança brinque e explore as coisas que ela tem ao redor dela. Então, fica sempre a brincadeira dirigida, onde você não consegue ver essas necessidades das crianças. Você vê o quanto as crianças estão de fato brincando, né? O quanto elas estão brincando e produzindo brincadeiras, novas brincadeiras, brincadeiras aliadas à cultura da região que elas se encontram, né? Então, acho que o território do brincar vem para trazer essa potência. As crianças brincam, sim, e brincam muito, né? Vale a gente escutar essa brincadeira, né? E descobrir que brincadeira é essa que está sendo inventada a cada dia. E a ideia era ser a brincadeira por si só, né? Não tinha nenhum conteúdo amarrado por trás disso. A ideia não era, agora vamos catalogar que conteúdos que eles trabalharam. Não, a ideia é brincar e a finalidade é o brincar. Mas, a partir disso, muitas discussões surgiram. É você conseguir entender a diversidade
do grupo com o qual você está trabalhando. Eu sempre brinco, né? Quando uma criança começa a subir nos brinquedos, tem muito educador que é muito, ai, vai cair, deixa. A gente não sabe que criança vai ser essa. A gente não sabe quem vai ser essa criança. As primeiras reuniões nossas de videoconferência aconteciam aqui na biblioteca e o recreio acontecendo lá atrás. Então, tinha momentos que a gente estava discutindo aqui essa questão do espaço, do tempo do brincar dentro da escola, do tempo do brincar dentro do fundamental, e as crianças numa brincadeira muito bacana, e a gente olhava daqui, via. E aí bateu o sinal e meio que num canto geral as crianças... Ah, então a gente saiu daqui, ué. De que jeito a gente pode organizar as nossas rotinas diferente para que o sinal aconteça, a rotina aconteça, mas que esse espaço da brincadeira não tenha um tempo fragmentado. Ah, bom, agora acabou, né? Agora vamos para a sala de aula. Disponibilizar um tempo para esse brincar, mas não meia hora, né? Meia hora é um tempo muito delimitado para eles, né? A meia hora ali é o tempo do pensar, até o criar, o fazer e acontecer. Não é na meia hora que vai acontecer esse brincar. Acho que tem uma coisa de encontrar o quintal da escola. Né? Por que eu estou trazendo isso? Porque eu acho que a gente precisa encontrar, enquanto professores, esse quintal da escola. Né, esse espaço de brincadeira espontânea, de brincadeira livre. Você vê que em muitos lugares a criança ela não tem nada e com um simples pedaço de madeira ela tem tudo. O território do brincar trouxe essa questão dos brinquedos não estruturados, das propostas não estruturadas. Nós percebemos que eles trazem uma reflexão maior, a criança cria muito mais, ela brinca muito mais, imagina diversas situações que em outras situações ela não experienciava. Se eu pego tronquinhos, tem que sair alguma coisa de dentro de mim para aquele tronquinho virar alguma coisa. Ele é pouco pronto, então ele exige da criança uma atividade interna para brincar. Qualquer coisa que a natureza oferece para o ser humano, ela tem sugestões de coisas ali, né? Porque um tronco tem uma concavidade, de repente tem um buraco que passa não sei o quê, né? O brinquedo industrializado, ele é igual sempre. Olhando ela estava amarrando coisas na barra de macaco e aí ela inventou um elevador. Ela fez um esquema roldana para que o peso da criança ficasse mais leve e que ela pudesse subir as crianças pequenas. Essa questão da aprendizagem, né? Pelo corpo, pela brincadeira. A partir desse criar, né, diante dessa possibilidade que eles têm com esses materiais, eles estão exercitando tudo, na verdade, né? Criatividade, imaginação. Eles têm que discutir, eles têm que negociar, eles têm que resolver. E, de repente, eles começaram a trazer canos, né, de PVC e outras coisas, começaram a trazer para a escola aquilo e construindo brinquedos. E faziam em casa, e traziam. Até que uma mãe falou, meu filho... No menino do sétimo ano, pediu de dia da criança um tubo de PVC. Tem um menino que podia pedir um monte de coisa, pediu um tubo de PVC. Quando a gente viu as imagens das crianças da comunidade pomerana, a criança com aquele serrote bem pertinho do dedão do pé, com um martelo, mexe um pouco com a gente, porque a gente vai cercando as crianças numa bolha. Não pode isso, não pode subir na árvore porque é perigoso, não pode andar descalço porque tá frio, não pode ficar sem blusa,
né? E quando a gente descobre que essa potência está ali posta, né, que as crianças vão mexer com o serrote, pode acontecer de se machucar, pode acontecer de cair da árvore, que bom, né? Eu fico pensando, eu quando era criança, eu não corria porque eu tinha medo de me machucar. Tudo bem, eu me machuquei, mas também não sei correr, né? E trazer as ferramentas era uma coisa que assustava. Então, o que, que vai acontecer? Vão martelar o dedo? Vão serrar? E não aconteceu nenhum acidente. As crianças se mostram, se organizam, os conflitos são resolvidos por elas. Então, elas realmente mostram que elas são potentes. Então, a cada visita dela, nós tínhamos assim, nós nos questionávamos. Bom, e nós, né? A gente está trabalhando com esses sentimentos, por exemplo, né? Quando eu lembro lá do medo, minha culpa, que foi uma coisa que foi muito forte, né? Pegou muitas professoras, né? Sentir medo faz parte também, né? Não precisamos exagerar, mas sentir medo é verdade. Será que a gente não protege muito? O brincar com diferentes faixas etárias, isso pegou bastante. Muito, porque apesar de tudo, tinha essa cultura de o brincar na educação infantil com os pequenos, isola, deixa eles brincando enquanto o intervalo dos grandes está acontecendo. Tinha muito uma coisa de proteção. Pela criança maior, elas têm muita admiração pelas brincadeiras que eles conseguem fazer, como que eles conseguem subir numa árvore tão alta, como que eles conseguem construir casinhas tão lindas, que desperta na criança menor essa vontade de aprender, essa vontade de crescer. Não, pra você. Não, ele não tem. Agora vai começar. Um, dois. Que os pequenos só olham, parece que tá fazendo nada, né? Depois, de repente, eles sabem fazer. Tudo bem, você é pequeno, você pode tirar o caroço. Você tem lugar para todos e cada um aprende e se coloca da sua forma que é possível e floresce nisso. Quando você tem uma idade só, é difícil isso aparecer. O que mais me tocou assim no projeto foi que eu comecei a olhar para o brincar das crianças de um jeito diferente. Comecei a contemplar, observar a brincadeira deles, né, e ver o quão rica que ela pode ser. Em todo mundo foi aguçada a sensibilidade. Então, todo mundo trouxe essa poética dos textos, o desejo de ser poético também tudo. Então, o olhar ficou muito sensível mesmo. Então, quando a criança está brincando, não é hora de descanso, não é hora de café, não é hora de bater papo. É hora de olhar e entender o que essa criança está fazendo e o que ela está dizendo sem verbalizar explicitamente. É o que ela fala sem falar. Eu acho que tem uma coisa de que principalmente para os pequenos, de conseguir escutar o corpo das crianças, né? De como é que a gente escuta através daquele corpo pequeno, daquele corpo que não está falando nada, mas que ao mesmo tempo está dizendo tudo, né? Que não tá falando verbalmente, mas corporalmente ele está dizendo tudo. Inspira muito a aproveitar melhor o espaço, a aproveitar melhor as oportunidades que nós já tínhamos. E, assim, o elemento mais importante que elas tinham ali era o gesto do adulto. E essa foi a pergunta que eu trouxe comigo, assim, do Território do Brincar. Qual é o gesto que a gente traz hoje dentro da gente que é um exemplo para a criança poder imitar? O que o pai faz,
na frente do filho, né? Que tipo de trabalho que ele faz, que ele ensina pro filho. Fiquei pensando assim, qual é o meu papel enquanto adulto agora? Assim, o que, que eu estou fazendo na frente deles, né? O que, que é digno de ser imitado? Uma boa professora com as coisas que a gente já sabe. Igual vocês estavam vendo as bonecas, né, feita roupinha de crochê. É coisa que eu já sabia bem antes de ser professora, né? Costurar, fazer crochê, e dá para fazer tudo isso na sala de aula. Depois de olhar para tantas brincadeiras, a gente resolveu se aprofundar em uma única brincadeira, a brincadeira de casinha. Aí o convite foi para os educadores serem pesquisadores dessa brincadeira dentro da escola e usando os registros de imagens, fotos e filmes como um instrumento para que a gente pudesse também dialogar com elas. A gente não tem essa cultura de pesquisar, mas o que acontece na minha sala que eu posso mostrar para o mundo? E essa palavra pesquisa, eu fico pensando, como no Brasil a gente ainda tem uma distância grande entre o que está na universidade e o que está nas escolas. E o quanto essa pesquisa alimenta a gente. Como que as crianças constroem essas casinhas? Como que é esse tempo da criança para construir? E que espaço que ela ocupa, digamos, no jardim, dentro da classe, para fazer essa casinha? Tem criança que chega de manhã, a primeira coisa que faz é pegar todos os móveis para construir casinha. Eles fazem isso todos os dias. Mas daí eu comecei a observar mais atentamente. Que às vezes a casinha era construída, mas ela não era ocupada pela criança. Ele ia fazer outra coisa, depois, outro dia, essa casinha era ocupada. Então tem um tempo, tem um espaço, tem um momento que a criança precisa também fazer essa brincadeira. Então, assim, é muito interessante você ver, assim, em miniatura, uma realidade de uma sociedade, assim, né? É, quem que manda, quem que comanda, quem que bota a mão na massa, quem que só obedece. Isso é bem interessante. Desde a preparação do local onde eles vão começar a brincar, é interessante. Eles já começam, olha, a casinha vai ser aqui, vamos usar isso aqui. E eles começam a montar isso. E eles vão construindo, aí a casa vira barco, a casa vira trem, ou pode ser uma espaçonave, que eles começam a imaginar um monte de coisa. A partir desse exercício de olhar para a brincadeira das casinhas, os educadores, então, ampliariam isso para as outras brincadeiras do seu cotidiano escolar. E assim, na realidade, foi depois de um ano de trabalho, de parceria, que a gente foi percebendo que o que era para a gente fazer era para a gente olhar para o nosso território. Era para a gente olhar para as nossas crianças e descobrir delas o que elas estavam nos dizendo. Como que a criança daqui, de Socorro, do estado de São Paulo, conversa com a criança de Acupe, na Bahia.
início, esse olhar era um olhar de estranhamento do outro. Quando foi passando o tempo, esse estranhamento foi se diluindo. E a gente foi percebendo o quanto esse outro não era tão outro assim. Ele representava muito mais a nós mesmos. Era exatamente isso que eu fazia. Nossa, voltei mesmo àquela fase de ser criança. E eu tinha perdido um pouco. Aí sim, a gente volta um pouquinho, acho que o território do brincar traz isso, né? De voltar a ser criança. Então, deixa eu pensar nos meus primos, deixa eu pensar quando eu brincava disso, como que era? Então, vem isso à tona pra gente e aí você acaba com sensibilidade olhando a brincadeira, o potencial da brincadeira. Na verdade, olha quanto que o professor está trabalhando, só que sem fazer aquela coisa, atividade, vamos fazer alguma coisa, e interferindo no movimento da criança, né? Será que você está fazendo isso mesmo? Será que você está deixando ser criança, ser como ele está aí para ser? Ou dentro da sua pedagogia, de alguma forma, tem um modelo bem definido? É muito difícil você conseguir observar e ser neutro. É muito difícil, é um desafio. É se colocar numa situação de mediador e não de dono do conhecimento. O duro é a gente, professor, aguentar, porque a gente foi formado para responder. O educador é treinado, ele é treinado nas formações de faculdade de pedagogia. Assim, sempre intervir. No fundo, é isso que a gente está fazendo, gente. O território do brincar está mostrando para a gente se recolha. Se recolha. Escola da vida, que tem escola lá fora, tem escola na praça, tem escola, né, na beira do mar, tem escola embaixo da árvore. A escola, ela é maior do que quatro muros e professores e toda uma estrutura. O território do brincar mostra bastante isso. Né? A escola no dia, a escola da vida, né, acho que traz bastante essa aprendizagem. Por mais que não seja a mesma cultura, a mesma tradição que eles têm, acho que dentro daquilo que a gente se propôs, a gente conseguiu ter esse olhar e perceber que o território, ele é um só, né?